Jornal Agora é Sério, corre com nós ou corre de nós. Estamos aqui em mais um trecho da BR-116, São Lourenço da Serra, próximo ao Pesqueiro. E olha só, mais uma quantidade enorme de lixo aqui em uma rua. A rua está escrita ali, Estrada de Servidão. Olha a quantidade de lixo que se encontra aqui em São Lourenço da Serra, próximo à Chácara Nova Esperança. Olha aí a quantidade de lixo jogado aqui no chão em São Lourenço da Serra, Estrada da Servidão. Jornal Agora é Sério, corre com nós ou corre de nós. Estamos aqui no bairro do Paió do Meio, bem próximo, olha só, onde tem aí o retorno, que não foi terminado até hoje. Mais ou menos no quilômetro 312, sentido norte. Olha só, na entrada aqui dessa rua, chamada de Wilson Luiz Félix, rua Wilson Luiz Félix, o lixo tá tomando conta aqui, ó, da entrada em São Lourenço da Serra. Na rua Wilson Luiz Félix. Wilson Luiz Félix. Antiga rua Ribeirão, né? Olha só. O lixo tá exposto aqui bem na BR. E é lixo pra caramba, hein, meu irmão? Olha só. Muito lixo aqui no bairro do Paió do Meio, em São Lourenço da Serra. Jornal Agora é Sério, corre com nós ou corre de nós. Estamos agora aqui em mais um bairro de São Lourenço da Serra. Olha só, quilômetro 309, sentido norte. 309, sentido norte. Mais lixo jogado aqui na beira da pista, na beira do bairro. Mais uma estrada aqui, ó. Provavelmente uma estrada de servidão. Não encontrei o nome dela. Mas é no 309. Todo mundo que passar na rodovia vai ver esses mini lixão que tá tendo em São Lourenço da Serra. Olha a quantidade de lixo jogado aqui na beira da pista, no 309, em São Lourenço da Serra. Olha aí. É lixo pra caramba, hein, meu irmão.